Para navegar com tranquilidade, é fundamental um mínimo de autonomia e conhecimento dos sistemas a bordo para você não depender de profissionais que raramente vão estar disponíveis em alto mar. E a boa notícia é que o motor a diesel do barco é um sistema simples o suficiente para que, na maioria das vezes que dá problema, uma pessoa amadora, com bons conhecimentos, boa ferramenta e paciência, consiga resolver o problema ou pelo menos improvisar algum reparo até a chegada no destino ou até uma escala improvisada. Acredite, antes de eu vir morar a bordo, eu não entendia absolutamente nada de motor. Eles eram para mim uma caixa mágica que funcionava misteriosamente. Mas por conta da região que eu me propus a navegar e da vontade de ter autonomia e de inclusive economizar com profissionais, eu estudei bastante e hoje eu me orgulho de que, a menos que seja algo muito sério, eu vou saber resolver de alguma forma e não vou ficar na mão. Acontece que uma lista de possíveis problemas e formas de reparo não tem quase nenhuma valia se a gente não tem uma compreensão clara de como funciona o motor. Então, nesse vídeo aqui, eu quero ajudar a dar um pontapé inicial na sua caminhada de conhecimento para poder ter a sua autonomia com isso. Vamos embora? Sejam muito bem-vindos a bordo da Fernande em mais um vídeo do canal Homo Sapiens. Eu sou Charlie Flash, mergulhador, biólogo, afeito a meter a mão na graxa, navegador e comandante de um veleiro de expedições. Primeiro, é importante a gente ter em mente que motores são máquinas e máquinas não têm humor. Máquinas têm lógica de funcionamento e, se ela não funciona, algum dos seus sistemas tem um problema e resolver esse problema vai botar a máquina funcionando de novo. Uma máquina usa energia para realizar trabalho. O motor a diesel é uma máquina a combustão, ou seja, a energia vem do combustível, ou seja, algo que pega fogo. E fogo nada mais é do que o resultado de uma reação química que libera tanta energia em forma de calor que produz até luz. Mas a grande pergunta é, como é que transforma a energia que tem aqui dentro em movimento? Vamos entender. Quando a gente estuda fogo e incêndios e sua prevenção, a coisa mais importante de entender é o chamado triângulo do fogo. São três condições em que, se qualquer uma delas não tiver presente, o fogo não acontece. Um é o material que vai pegar fogo, chamado de combustível. Por exemplo, a maioria das coisas que estão aqui à minha volta pegam fogo. Dois é a presença do oxigênio, que vai se combinar com combustível, produzindo a reação química, e oxigênio aqui é o que não falta. E o que então é o terceiro elemento que está faltando para que tudo aqui pegue fogo? É calor ou temperatura. Todo combustível tem uma temperatura de ignição. Acima dela tem fogo, abaixo dela não tem fogo. Então, resumindo, se for possível cortar o suprimento de combustível, o fogo apaga. Se for possível cortar o suprimento de oxigênio, o fogo apaga. E se for possível resfriar o combustível, como por exemplo nessa cabeça fria de metal, o fogo apaga. De volta então ao motor. O motor é formado basicamente por uma câmara de combustão chamada de cilindro. Esse cilindro tem o fundo móvel, esse fundo se chama pistão. Ele se encaixa perfeitamente como se fosse o êmbolo de uma seringa. Quando ele sobe, o volume interno diminui. Quando ele desce, o volume interno aumenta. Se o cilindro tem uma abertura, quando o pistão sobe, o ar é empurrado para fora. Quando o pistão desce, o ar é sugado para dentro. Mas se a abertura estiver fechada, quando o pistão sobe, o ar é comprimido lá dentro e o ar, ao se comprimir, esquenta. No caso do motor a diesel, essa compressão, ou seja, essa diminuição de volume, é da ordem de 16 a 23 vezes, o que é suficiente para fazer com que esse ar lá dentro passe da temperatura de 550 graus. E nesse momento, como a temperatura de ignição do diesel é da ordem de 400 graus, basta eu pulverizar diesel lá dentro com um bico injetor para que ocorra uma explosão. Essa explosão causa um aumento violento de temperatura que causa uma expansão do gás que está lá dentro, que empurra o pistão para baixo com violência. Só que tem um limite para cima e para baixo que o pistão pode se deslocar.
A base dele está conectada a um braço e esse braço está conectado a uma roda. Então, conforme ele sobe e desce, gira uma roda. A hora da explosão é a hora que ele é empurrado para baixo e força a roda a girar, que força ele de volta a subir, e ali a gente tem um movimento contínuo. Acabou de acontecer a explosão, o cilindro é empurrado para baixo com violência, chega no limite, a roda faz com que ele comece a subir. Se nesse momento da subida eu abro a abertura no topo do pistão, ele passa a empurrar para fora os gases que estavam lá dentro, que teoricamente estão exauridos tanto de oxigênio quanto de combustível. Na hora que chega no topo, porque a roda está girando, ela passa a puxar de volta o pistão para baixo. Se nesse momento eu mantenho o pistão aberto e faço com que o oxigênio entre por outra via, ele passa a sugar o oxigênio e encher o pistão de ar novo, pronto para uma próxima explosão. Ele desce, o impulso da roda faz com que ele suba de novo. Na hora que ele for subir, eu tampo outra vez, ele comprime o ar de novo, no topo da compressão, pulverizo o diesel outra vez, a explosão acontece de novo. Então a gente tem um ciclo aí se repetindo. Resumindo, a gente pode descrever esse ciclo em 4 etapas. Então a gente pode dizer que esse é um motor de 4 tempos. Etapa 1. O pistão desce e o ar entra dentro do cilindro. Etapa 2. O topo é tampado, o cilindro vem subindo, comprimindo o ar que está lá dentro. Etapa 3. É pulverizado o combustível lá dentro, a explosão acontece e o pistão é empurrado para baixo com violência. Etapa 4. O pistão sobe, o topo é aberto, permitindo a eliminação dos gases que vão para o escapamento. Então já deu para perceber, voltando ao tripé do fogo, que a capacidade de funcionamento do motor depende de manter esse tripé funcionando. Então, enquanto houver temperatura, ou seja, houver compressão, enquanto houver alimentação de combustível, enquanto houver entrada de oxigênio, que depende da eliminação do escape, o motor não para nunca mais. A genialidade, então, do motor é justamente poder transformar uma explosão em movimento giratório. E se a gente conseguir acoplar um eixo com uma hélice na ponta nessa roda que gira, voilá, temos um barco sendo impulsionado pela água. Mas embora o motor seja um monte de metal movido à explosão, se movimentando a literalmente milhares de ciclos por minuto, é preciso uma série de requisitos e de ajustes extremamente precisos. Para que a explosão aconteça, o diesel precisa ser pulverizado lá dentro do cilindro por um micro orifício dentro do bico injetor, e a pressão necessária por conta da pressão do cilindro contrapondo é enorme, e isso é conseguido pela bomba injetora de combustível, que tem que estar funcionando perfeitamente. Além disso, pelas condutos de combustível serem minúsculos, o combustível tem que estar completamente limpo e qualquer tipo de poeira, de detrito pode bloquear tudo isso. Então a gente precisa de filtros de combustível na linha. O ar entrando dentro do cilindro tem que estar limpo de qualquer tipo de detrito, porque isso pode acabar danificando o encaixe pistão-cilindro, que no mar não é algo tão crítico assim. E o escape também tem que ser permitido ser eliminado, senão o ar novo não vai poder entrar. Se o combustível acabar e o motor acabar chupando o ar, mesmo que você coloque combustível novo no tanque, esse ar que entrou não vai permitir que o novo combustível possa circular. E é preciso então fazer a eliminação desse ar, que se chama sangrar o motor. Para eu dar início a esse ciclo todo de compressão e explosão, eu preciso fazer o motor girar inicialmente artificialmente. Tem motores mais antigos que tem manivela, que você gira na mão, gira, até bum, fazer ele disparar. Os motores já mais modernos, ou a maioria deles, conta com um motor de arranque que é movido à bateria. Agora, como faz para produzir uma máquina que funciona a explosão, que se movimenta com tamanha velocidade e que não se desmantele toda? É preciso componentes super fortes e que tenham um encaixe quase perfeito, milimétrico. Só que para que isso aconteça sem que o motor trave, é preciso lubrificação intensa. E, por exemplo, na base do pistão, para ele poder funcionar dentro do cilindro, é preciso ter óleo,
Mas se o encaixe não estiver perfeito, o óleo pode vazar para dentro da câmara de combustão. Isso é indesejável. Esse óleo fica armazenado no fundo do motor, a peça mais baixa de todas, que se chama cárter. E como o motor está aí funcionando, está sujeito a desgaste, existem micropartículas que são liberadas nesse funcionamento. Então o óleo também está sujeito a desgaste, ele precisa de filtro também na linha e precisa de troca periódica. E falando em precisão de funcionamento, na câmara de combustão, a base do pistão e do cilindro tem que estar bem vedadas para que quando o cilindro suba e comprima o ar não vaze por nenhum lado, inclusive as duas válvulas, uma que permite a entrada do ar novo e que permite a saída do escape, também tem que estar bem vedada. Além disso, se não estiver bem vedado, na hora que explode, o ar também vaza e não tem eficiência na descida. Então isso é chamado o motor que está com baixa compressão. Além dos encaixes e da construção com precisão, outra parte do que faz as peças ficarem bem vedadas é o uso de juntas, que são folhas que muitas vezes são feitas de papel especial e que são suscetíveis a aquecimento. Se o motor esquentar demais, essas juntas são danificadas. Outro problema se o motor esquentar demais é que ele é feito, cada peça pode ser feita de materiais diferentes, de metais diferentes, e eles têm taxa de dilatação e contração diferentes. E são feitos, produzidos, né, projetados para trabalhar dentro daquela faixa de temperatura. Se esquentar demais também, vai ter metal que dilata mais que o outro e aí a coisa passa a não funcionar. Para que o motor não aqueça demais ou superaqueça, é preciso um sistema de refrigeração, também chamado de arrefecimento. Na maioria dos casos, isso é feito com a circulação de água dentro do motor. Só que se essa água também não for refrigerada, ela vai ferver. Se ela ferver, a circulação vai ficar obstruída e aí não tem mais circulação de água. E também depende de uma bomba que faz a água circular. Se a bomba pifar, também não tem refrigeração. No caso dos carros, por exemplo, a refrigeração da água é feita através do radiador, em que o carro circulando em alta velocidade, o vento passa pelo radiador e resfria aquela água que resfria o motor. Ou com o carro parado, é feito através de uma ventoinha. E para reduzir a possibilidade de que a água possa ferver, é adicionado um líquido refrigerante, que faz com que a temperatura de ebulição da água aumente, então ela demora mais para ferver. Esse líquido adicionado também é chamado de anticorrosivo, refrigerante, anticongelante, que diminui as possibilidades de corrosão também do motor. E outra coisa é que a água adicionada no motor tem que ser uma água desmineralizada, que não vai criar uma deposição de nenhum tipo de partícula e obstruir essa circulação. Na maioria dos barcos, o resfriamento dessa água doce é feita com a água do mar. As duas águas circulam num trocador de calor e não se misturam. Quanto mais fria a água do mar, mais eficiente é esse processo, e quanto mais quente é mais difícil. Então um motor funcionando nas águas quentes dos trópicos tem um desafio maior de se resfriar, de trabalhar na temperatura correta, do que o motor num barco trabalhando na Antártica. E a parte chata é que a circulação de água salgada por esse sistema do motor pode causar corrosão de certas partes. Então nesse circuito a gente precisa da introdução de um ânodo, que é um metal geralmente feito de zinco, que vai ser sacrificado. E ao invés de qualquer outra peça valiosa ser corroída, o ânodo que vai ser corroído e também precisa de reposição periódica. Em muitos barcos, a saída do escape precisa ser refrigerada para que esses gases super quentes não queimem o conduto de saída. E isso é feito normalmente com água do mar. Isso cria uma potencial ligação entre a água do mar e a parte interna do motor. Existem certas condições em que é possível que aconteça, é indesejável, mas possível, que a água retorne pelo escapamento e entre dentro do cilindro. Se isso acontecer, a gente tem potencialmente dois problemas. Como a água não é compressível, diferente do ar, na hora que o pistão vai se movimentar, a água não comprime e ele não consegue ter o seu curso de funcionamento. O que pode acontecer? Se for uma quantidade menor de água, ele pode chegar um só do cilindro ser bloqueado, um dos pistões ser bloqueado e o resto do motor continuar funcionando. Isso pode entortar a base do pistão
Isso é completamente indesejável. Ou então, se entrar uma quantidade maior de água, o motor simplesmente trava, ele não consegue se movimentar porque o pistão não pode se mover. Isso é chamado de calço hidráulico. Esses são os conceitos básicos que a gente tem que ter para entender qualquer tipo de motor, para conseguir fazer qualquer tipo de reparo e seguir qualquer tipo de instrução. Como eu comento lá no vídeo sobre ferramentas, é importante a gente ter muita paciência e ter as ferramentas corretas para poder trabalhar. Eu quero lembrar aqui que pode ter gente que pense que, pô, que pena que eu não estou mostrando, demonstrando em um motor de verdade as coisas que eu estou falando, mas a intenção do canal Homo Sapiens, pelo menos nesse momento, é ser uma mera guia. Eu falando aqui para você, de forma alguma substitui nenhum livro. Eu estou aqui simplesmente na intenção de conduzir o conhecimento, conduzir o aprendizado, para que você então se valha dos livros e dos materiais necessários para estudar, sentar a bunda lá e aprender. Então eu vou aproveitar mais uma vez para recomendar o livro do Nigel Calder. O que eu estou falando aqui de motores, eu aprendi basicamente nesse livro e na prática, né? Consertando problemas. Como eu comento lá no vídeo que eu conto um pouco da minha história, quando eu comecei na Guarapiranga e terminei na Antártica, esse livro aqui, ele tem aproximadamente 800 páginas e vale o peso em ouro. E ele custa aproximadamente R$300. E embora tenha aí muitos grupos circulando a versão PDF, eu acho fundamental ter o livro físico. Além disso, é tão barato o conhecimento que ele te traz e a possibilidade de sair de problemas que você vai ter, tanto de saídas enrascadas quanto de economia de profissionais que vai aí ser contratado por falta de conhecimento do que está aqui. Tá? Eu acho fundamental, já comentei antes, se tivesse que escolher um único livro da minha biblioteca, um só, sem dúvida, é esse cara aqui. Infelizmente, ele só tem em inglês. E eu vou deixar então um link de sugestão de compra na descrição do vídeo e fixado no primeiro comentário. E se você gosta e vê relevância nos conteúdos aqui do canal Homo Sapiens e gostaria de fazer uma contribuição, a chave Pix do canal é pix@homosapiens.com. Muito obrigado por me acompanhar até aqui. Boas navegações, bons estudos, boas resoluções de problemas e até o próximo vídeo.